Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre a tanta fraude no auxílio emergencial que hackers largam o phishing. Muitos problemas, muitas fraudes realmente envolvendo o auxílio emergencial, deixando muitas pessoas sem receber o auxílio. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Meu nome é Helder Saldanha e há mais de um ano eu sou inscrito no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Há cerca de 6 meses eu já faço parte do clube de membros. E em função das informações dadas por nosso grande amigo Leandro Vieira, eu consegui adquirir vários cartões de crédito. Vou mostrar aqui para vocês alguns. Gente, é tantas reclamações, tantas falhas, tantos golpes, que a Caixa não para de receber milhares por dia de reclamações. Vamos à nota, então. A Caixa Econômica Federal admitiu ontem, dia 21 de julho de 2020, que centenas de milhares de contas do auxílio emergencial foram fraudadas por cibercriminosos. Em um relatório publicado hoje, dia 22 de julho de 2020, pela empresa de segurança digital Axur, ajuda a entender a real dimensão do problema. Há tantas tentativas de fraude na poupança digitais para pagamento do auxílio emergencial que hackers brasileiros fizeram praticamente uma força-tarefa do cybercrime para aproveitar os ganhos da nova oportunidade gerada pela frágil segurança da Caixa Econômica Federal. A principal evidência dessa mudança de foco dos criminosos é aquela histórica na quantidade de golpes de phishing rastreadas pela Axur no atividade criminosa online no Brasil, no segundo trimestre deste ano. Houve uma diminuição atípica de 12,26% nesse tipo de golpe no país. Segundo o relatório, e Fábio Ramos, CEO da Axur, relaciona essas quedas às novas possibilidades de fraude proporcionadas pelo auxílio emergencial. Nós temos registrado um aumento significativo trimestre após trimestre nos casos de phishing no Brasil. Então estamos passando por um momento bem atípico e os criminosos buscam golpes que dão mais tração ou resultados para eles. Com o surgimento do auxílio emergencial, que foi feito às pressas e viabilizou uma série de fraudes, os criminosos optaram por mirar os golpes nesse programa do governo, isso de acordo com informações que a gente coletou na Dark Web, explicou Ramos em entrevista exclusiva ao Tecmundo. Ramos acredita que uma vez afiliado o pagamento do auxílio emergencial, a quantidade de golpes de phishing deve voltar a crescer no Brasil, país que tem uma das maiores taxas de atividades criminosas desse tipo no mundo. Como vocês sabem, existem aí muitas pessoas recebendo golpe de todos os lados. Golpe de phishing, que é por e-mail, que eles enviam para vocês links fraudulentos, por SMS, pelo WhatsApp, grupos de Facebook, grupo de Instagram. Está espalhado por todas as redes sociais. É golpe que não para mais. É golpe que não para de chegar. E milhares de pessoas caem todos os dias em golpes da natureza. E agora com o auxílio emergencial, ficou mais fácil ainda. Porque vocês viram, até em lotéricas, em bancos, vem tendo fraude referente ao auxílio emergencial. E aquelas pessoas que são um pouco mais, podemos dizer, desatentas, né? Essas pessoas acabam então caindo nos golpes com maior facilidade. E é essas pessoas que têm a mira dos bandidos, né? Eles vão em cima dessas pessoas, literalmente, que são as que têm menos conhecimento ou desavisadas, tá? Então, o que eu oriento a vocês, tomem cuidado, não clique em e-mail que chega para vocês com link, não façam isso, tá? Na lotérica, vai sacar o dinheiro? Fica de olho se tem alguém olhando vocês de lado, o caixa que você está pagando, a pessoa, se não está com o celular na mão, foque nisso, tá? Tá com o celularzinho na mão? Fica de olho se não está mirando, tirando foto do seu cartão, tá? Muito atento, há muitas fraudes de todos os lados. E você pode evitar isso se você estiver atento, né? Ou atenta na hora de fazer o saque ou até mesmo fazer a transferência para alguma conta que você tem interesse aí, tá bom? Fique de olho, estamos de olho aqui também.
Dentro do nosso quadro, Segurança da Informação, no nosso canal, Cartões de Crédito Alta Renda. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.